Sabe aquela pessoa carismática que todo mundo quer ter por perto? Que onde chega toma conta do lugar? De bem com a vida, alto astral. Parece que pra ela não tem tempo ruim. E se eu te disser que você pode ser essa pessoa? Mas Sérgio, carisma é um dom. Ou você tem ou você não tem. É aí que você se engana e eu posso provar. Vem comigo, porque com as dicas que eu vou te dar daqui a pouquinho, a qualidade das suas relações com as pessoas vai dar um salto gigante. Mas antes já sabe, né? Clica aqui no like desse vídeo, já vai se inscrevendo aqui no canal, porque aqui toda semana tem coisas boas pra você. Muita gente pensa que carisma é um negócio tão especial que ou você nasce com ele, ou já era. Inclusive, o próprio dicionário segue essa linha de raciocínio. Olha só, carisma, autoridade, fascinação irresistível exercida sobre um grupo de pessoas supostamente provenientes de poderes sobrenaturais. Não tem nada de paranormal em ser carismático. Ao contrário do que você pode ter ouvido durante sua vida inteira, carisma pode ser adquirido sim, porque é apenas um conjunto de características que fazem com que alguém se destaque da maioria. Até o final desse vídeo você vai aprender como reproduzir esse comportamento, tanto de forma verbal quanto física. Então fica comigo. A primeira característica de uma pessoa carismática é o poder que ela tem em fazer o interlocutor se sentir bem na presença dela. A gente se sente atraído, a gente quer conversar e quando a pessoa vai embora ainda fica aquele gostinho de quero mais. Para você provocar essa sensação no outro, você precisa, acima de tudo, demonstrar um interesse genuíno na pessoa com quem você está batendo um papo. Por isso, não se deixe distrair durante a conversa. Nada de ficar checando o celular ou olhando para o lado enquanto conversa. Pelo contrário, faça a pessoa perceber que ela é o seu foco naquele momento. Acene de leve com a cabeça, como se estivesse concordando com o que está ouvindo, ou faça pequenos comentários sobre o assunto quando tiver espaço. Desse jeito, a pessoa vai se sentir o centro das atenções. E pra falar a verdade, a gente é assim, um animal social que gosta de receber atenção. É só você observar uma criança para perceber que tudo que ela quer é isso. Viemos programados assim. Outra coisa boa de se fazer é encorajar a pessoa a falar mais sobre ela. Porque toda vez que ela faz isso, ela cria vínculos naturais com você. Quanto mais pessoal o assunto da conversa, mais estreitos são os laços que você cria com a pessoa. E isso de quebra ainda resulta em mais tópicos para vocês estenderem o bate-papo depois. Que por incrível que pareça, não se limita somente às palavras. A segunda característica de uma pessoa carismática é que ela se comunica com o corpo. Você pode não saber, mas o corpo fala. E fala muito. Figuras marcantes têm um padrão de linguagem muito específico. Elas têm plena consciência do seu próprio corpo e demonstram isso durante todas as suas interações sociais. Por exemplo, você nunca vai ver um político falando com a mão atrás das costas. Eles passam por um treinamento gestual com especialistas nessa área para que não façam isso de forma alguma. Isso porque esconder as mãos pode não parecer nada demais quando lemos essa expressão conscientemente. Só que lá dentro, a nossa mente já teve uma outra interpretação. O nosso inconsciente já sai de fábrica com uma espécie de leitor desse tipo de linguagem. E para ele, tirar as mãos de vista sugere que a pessoa tem algo a esconder. Então, da próxima vez que você for falar com alguém, experimente usar as mãos espalmadas assim. O que você está dizendo com isso é o seguinte: olhe, eu não tenho nada a esconder, por isso eu não sou uma ameaça. A linguagem corporal, por si só, é um tópico super extenso e complexo, que merece um próprio vídeo. Então comenta aí se você gostaria de ver esse assunto sendo tratado com mais detalhes no próximo post, tá bom? Outra característica de uma pessoa carismática é que ela evita falar de temas negativos. Por mais que você esteja indignado com o governo, por mais chateado que você esteja com seu time por causa dos 2-0 que ele tomou, não leve isso pro bate-papo. O ser humano acaba associando, de novo, num nível inconsciente, os temas que ele discute com a pessoa que levanta esses temas. Por isso é sempre interessante ser o mais positivo possível. Dessa maneira você vai associar as sensações positivas da conversa à sua própria pessoa. E isso é muito forte, principalmente nos primeiros encontros, quando o outro ainda está traçando um perfil de quem é você dentro da cabeça dele. Fora que falar de coisas boas contagia todos ao redor, relaxa e deixa o clima muito mais leve. Mas lembre-se, o que você diz tem que ser compatível com o que você demonstra.
Então sorria bastante, que com certeza você vai receber outros sorrisos em contribuição. Gostou do vídeo? Então mostra para o YouTube clicando no like aqui e se inscreve aqui no canal também. Você também pode compartilhar esse vídeo com um conhecido que pode estar precisando muito dessas dicas, nunca se sabe. E antes de sair, não se esqueça de ativar o sininho de notificações também, para ser avisado toda vez que eu subir um vídeo novo por aqui. E acompanhe esses vídeos também que aparecem agora aqui para você, é só clicar e curtir. Eu sou o Sérgio Maroni e aqui tem só coisas boas para você toda semana. Até a próxima.